E aí, pessoal? Tô aqui na casa do Douglas aí. Dá uma olhada na Chevrolet Brasil V8. O original era 6 cilindros. Dá uma olhada onde foi parar os 6 cilindros dela aqui. Projetinho top do brother Douglas aqui, ele tá inspirado. Tem muita novidade por vir ainda aqui e aqui também. As máquinas no estilo hatch. Isso é Ratstyle Brasil.